Matheus Alessandro domina pelo Flu, deixou para Hudson, botou na frente, Nenê dentro da área, vai marcar, bateu, é festa! Toda trabalhada, Matheus Alessandro, Hudson, Nenê, fundo do barbante, é o primeiro do Flusão, é o primeiro do Flusão neste Cariocão 2020. Nenê, o goleiro tá até agora procurando a bola e que golaço! Do Flusão e ele bota no placar da Band News FM. O Fluminense tá lindo, tá na frente, tem um Cabo Friense, não tem nada.